Doutor Enéas cita o grande líder chinês e filósofo Mao Zedong. Eu vou pedir licença à filosofia e vou citar Mao Tse-tung, que é um filósofo, que foi um filósofo, morreu há muito tempo, e que é um dos representantes do movimento comunista mundial. Mao Tse-tung tinha uma imagem belíssima. Eu estou falando com respeito a todos, mesmo com aqueles de que discordo. O que o grande líder chinês queria dizer, e eu estou dizendo grande líder porque ele o foi, independentemente da corrente ideológica que tenha defendido, um grande líder. Mas o que ele queria dizer, e já lá atrás de Mao Tse-tung, muito atrás, Aristóteles também tinha dito, com a concepção de ato e potência, o que ele queria dizer era que o que vale é o fator interno e não o externo. O externo é coadjuvante, mas não é determinante. O que é determinante é o que está ali dentro.